Oi, amores, voltei aqui. Eu quero mostrar para vocês o que nós vamos pintar em comemoração aos 2.000 inscritos, tá? Vocês já estão dando para ver aí, né? Ó, gente, é o seguinte. Eu falei para vocês que eu tenho um monte de coisa para fazer nesse canal e não faço por falta de tempo. E aqui, ó, eu tenho isso aqui. Deixa eu chegar pra cá assim e mostrar pra vocês. Isso aqui. Olha essa galinha. Vou virar assim, ó. Eu acho que vocês vão ver melhor. Vocês vão pirar, gente, porque eu tenho uns riscos aqui maravilhosos. Ó, tem essa galinha, certo? Assim, ó. Ó, lá o início, tá vendo? Assim, ó. Essas toalhinhas, gente, eu comprei pra tirar o risco pra gente fazer vídeos, tá bom? Eu vou mostrar essa daqui também. Olha. Ó. Vendo? A galinha tá segurando uma cordinha com 3 milhinhos. Deixa eu dobrar ela assim. Vocês viram bem, né, gente? Olha. É linda demais, gente. Eu enlouqueci no dia que eu fui fazer compras, que eu vi essas toalhas. Essas toalhinhas. Olha isso aqui. Nós que trabalhamos com, que mexemos com a pintura em tecido, gente. E as loucas aí por galinhas, assim como eu, vai amar. Olha isso aqui, gente. Que coisa mais fofa. Olha. Eu vou escolher uma delas pra gente fazer. Em especial aos 2.000 inscritos, tá bom? Vai ser um vídeo muito especial mesmo. Olha, gente, esse casalzinho também de patos. Esse aqui, quem escolheu foi o meu marido. Meu marido ficou louco quando viu isso aqui. Falou: ai, amor, leva isso daqui. Olha que lindo. Ai, que fofinho. Ai, que seus inscritos, as meninas que assistem o seu canal, vai gostar. Vão gostar. Foi ele que me fez pegar isso daqui. Eu gostei também, mas foi ele que viu, se apaixonou na hora, assim, pediu que eu trouxesse. Pra vocês. Falei, tá bom, vou levar. Aí eu trouxe. Tenho esse daqui também, gente. Que esse aqui é a minha paixão também. Ai, como eu amo esse pano, gente. Olha essa torta, gente. Olha esta torta. Aqui, eu vou fazer essa torta depois de várias formas. Quando eu tiver tempo, é claro, né? Aqui, eu posso pôr um morango. Posso pôr um pêssego, sei lá. Posso variar aí com os sabores da torta. Pode fazer ela de outras cores, né? De outros sabores, né? E é isso. Essa daqui também eu comprei tudo no mesmo dia. Essas toalhinhas. Só o patinho que foi um outro dia. Então, deixa eu ver ali. Né? Eu tô olhando aqui uns outros paninhos que estavam junto ali, mas depois eu mexo neles. Vamos ver aqui então, gente. Vamos escolher. Aqui já vou deixar dobradinho, que é o do patinho. Patinho depois a gente pinta. A torta também, tá? Gente, é o seguinte, eu até gostaria de perguntar para vocês qual que eu pinto em comemoração aos 2.000 inscritos. Só que se eu fizer essa pergunta, gente, cada um de vocês vai escolher uma. Então vai ficar difícil. Vai ficar difícil, né? Então eu acho que eu mesma vou escolher, tá? Não, eu tenho os meus vídeos, quase ninguém assiste. Então, se tivesse assim uma demanda muito grande, aí eu poderia ver
o número maior de escolha, poderia pegar aquele, né? E escolher o mais. Mas quase ninguém vê, então eu mesma vou escolher. Ó, tem essa daqui. Tem aquela primeira lá que eu mostrei. Eu tô na dúvida, gente, se eu pinto essa ou se eu pinto esta. Eu não sei, gente. Eu não sei de verdade. Qual será? Eu vou pintar. E aí, galera? Galera do pincel, e aí? Não é lindo, gente? Fala sério. Eu vou falar uma coisa pra vocês. No dia que eu fui fazer compra na 25, na 25 não, no Brás. Eu fui fazer a minha comprinha, que eu bati o olho, gente, que eu vi essa galinha. Na hora. Diante de Deus, eu tô falando. Lembrei de vocês. Falei, vou levar. Vou levar. E eu vou mostrar. E eu vou pintar no canal. Porque, gente, todo mundo que gosta de pintar galinha gostaria de ter esse risco, né? Esse risco vai ser de vocês, tá, gente? Todos eles. Só que é aos pouco. E agora eu não vou escolher, tá? Vai ser surpresa. Eu vou deixar. Não consegui escolher agora. E eu vou deixar pra ser surpresa pra vocês. Qualquer uma das três, gente, que eu escolhi aqui, eu acredito que vocês vão gostar, porque elas estão todas lindas, tá bom? Mas vocês já estão sabendo aí o que é que eu vou pintar em comemoração aos 2.000 inscritos, tá bom? E é só isso, gente, por hoje, tá bom? Que Deus abençoe grandemente o nosso dia. Fiquem todos com Deus. Esse vídeo aqui, gente, ó, só mais um minutinho aqui. Eu não sei exatamente qual é o dia que eu vou fazer ele. Pode ser que eu faça. Eu preciso entregar essas capas de botijão. Hoje é terça-feira. Hoje é terça-feira. Eu não vou marcar dia, gente. Não vou marcar. Mas o mais rápido possível, eu vou me organizar para mim fazer esse vídeo, tá bom? Com vocês aí. E vou tirar o risco, porque eu não tenho. Eu vou tirar o risco bonitinho. Vou colocar lá na minha página para vocês. E aí a gente vai pintar, tá bom? Beijo, meus amores, fiquem todos com Deus.